Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Reward na DLC da Realeza e minha armadilhazinha aqui deu bom, ó. O rinoceronte se lascou aqui, ó. Pisou aqui. Ele tá sem nenhum perigo imediato, mas ele pisou, né? Isso que importa. O verde já tá lá limpando sangue. Eles acabam pisando uma hora ou outra. Olha aqui, que legal, mais comida. Aí, beleza. Eu tô fazendo a pesquisa da pasta de nutrientes. Tô com bastante energia, talvez dá pra fazer mais uma bateria pra, né? Pra dar uma melhorada na situação. Deixa eu ver. Tá frio, né? Pra eu evitar que eu tenha problemas com frio e mudanças de temperatura com as plantações, seria interessante eu fazer perto disso aqui, depois fazer o alerta metendo bronca ali na escultura. Será que ela fez alguma já? Eu sou noob pra caramba, eu não sei como eu... Aqui? Inacabado. Ok, por que que tá inacabado? Tá, beleza. Vou acelerar. Que aí acelera a pesquisa também e a gente vai melhorando aqui. A parte da comida tá de boa. Eu tô numa onda de frio, tá? Teve uma onda de frio no episódio passado. E esses búfalos aqui, talvez... caçar. Tambos raros. Eu não sei, mano, se vale a pena tentar pegar esse bicho. Poderia tentar. Ele é muito forte. Ele é muito forte mesmo. Tá, vou fazer o seguinte. Vou cancelar isso aqui. E aí eu vou pegar a verde. Tá dormindo, né? Deixa ela acordar primeiro. Vamos deixar o pessoal restrição seguro. Obriguei o Lovaldo a acordar. Aí, vamos deixar lento aqui de novo. Vamos ver se eu consigo aprontar isso aqui. Que distância a arma pega. Beleza, a arma consegue acertar ele. Uma distância boa. Ok, vamos lá. Ui. Deu bom? Cai, bicho maledito. O bicho não cai, mano. O bicho é ruim. Aí, caiu. Resgatar o tumbo e tirar o pessoal da área de restrição. Mano, o bicho é forte demais. Um bicho desse aqui do seu lado faz muita diferença. Sem restrições, todo mundo. Aí. O problema é que ele caiu em tanta armadilha. Morre em 5 horas, beleza. Aí de cura crescendo. Vamos acelerar um pouquinho mais. Será que vai dar certo? Por que eu não tô conseguindo? Ih, caramba, ele levantou. Tá, ele vai cair de dor de novo. Deveria, pelo menos. Ô, bicho ruim, mano. Ele vai morrer em pé. Meu Deus do céu. Aê. Será que vai dar tempo? Acho que não. 2 horas. 20%, 14%. Quase disponível. Clima forçado de Axouche. Morte em 1 hora. Esse bicho tá estupiado demais, mano.
Morte em C. Qualidade. Morreu. Não teve jeito. Mano, o bicho é muito resistente. Vamos ver essa quest aqui. Ele aguenta até o último segundo. Eu acho que essa quest faltou aqui a descrição, né? Medicina Glitter World eu vou ganhar. E Duque, do título de Duque, é isso mesmo? Eu preciso melhorar o quarto, né? Mas eu não sei o que tem que fazer nessa missão. Acho que vai mudar o clima, pelo visto. Vou aceitar. Ah, faltou fazer a estrutura aqui. Clima forçado, vamos ver o que que é. Uma máquina de controle climático começou a afetar o clima. Ok. Ir para a área. Agora eu tenho o título de Duque, é isso mesmo? Verde? Situação. Não. Nossa, como eu sou noob nesse jogo. Perdidaço. Essa medicina Glitter World aí é top. E agora eu tenho um tumbo ali. Poderia tentar pegar o outro. Vamos tentar de novo? Devagar. Pô, acerta aí, mano. Ah, tá chovendo. Pera aí. Área segura. Tem que aumentar minha área segura pra cá também, né? Vai ter que mexer nas áreas, né, Marcelo? Presta atenção. Expandir a área permitida do seguro. Dentro de casa. Se eu pôr aqui também, eles vão ficar passeando. Mas não é ruim eles ficarem passeando aqui. Tá, vou pôr também aqui como área segura. Foi todo mundo para área segura? Foi. Cadê aí, cachorrinho? Ai, cachorro maledito. Ufa. Tá, agora eu venho pra cá. E forço ele a vir atrás de mim. Não, na verdade, é verde não. Ah, tem uma escultura ali. Ai, caramba, o bridge tá pra fora. Tô ligado aqui. Oxi. Toma. Que bicho burro, mano. O que ele fez? Parou? Ele vai vir direto, né? Ele vai passar por todas essas armadilhas. Vamos ver se vai dar certo. Verde, verde, verde. Fecha a porta. Ufa! Meu Deus do céu. Como é que ele ficou a situação? Morte 8 horas. O bicho é ruim mesmo, mano. Acho que ele vai desistir antes de quebrar a porta. É, desistiu. Em movimento. Só ficar de olho que já já ele deita. Vamos lá, temos duas esculturas aqui. Instalar. É boa, escultura boa. Vamos começar essas instalações. O Croio.
Esse bicho é sangue ruim, mano. Pisou em mais uma. Não vai pra longe não, fica aqui perto. Deixa o pessoal tirar o pessoal da área de locais sem restrição. Ele tá vindo atrás? Não, tá em movimento só. A onda de frio acabou. Caiu. Vai, verde, confio em você. Vamos. Será que dá certo? Animais. Vou usar a melhor medicina possível. Não, priorizar o tratamento. E pior é que isso nem me garante que eu vou conseguir trazer esse bicho. Já morreu. Não dá, mano. É muito, muito resistente. Bom, vamos ver agora como é que tá a pesquisa. Ô, Croio, você tá devagar nessa pesquisa aí, mano. O que tá acontecendo com você? Você já foi melhor. Ó, tem mais um bagulho pra instalar aqui. Já vamos instalar no quarto aqui. Melhorando a situação. Tem mais? Deveria ter mais, que eu mandei fazer 8, né? É demorado pra fazer, ó. Vamos lá, eu quero esse dispensador de pasta de nutriente. Inclusive deixou até... Não, deixa quando terminar a pesquisa, que aí eu faço aqui direitinho. Isso aqui eu posso desconstruir já. Aí, começaram a plantar o arrozinho. Clima forçado. Clima forçado. Um controlador climático próximo está forçando o clima a essa configuração. Eita, mecanoide fibrosa. Causado pela emissão... Ah, terminou a pesquisa. Ok, agora eu tenho dispensador de pasta de nutrientes. Refeição de sobrevivência embalada é boa porque ela não estraga, né? Essa velocidade de pesquisa será multiplicada por 200. Ah, tá. Não, vamos lá. Microeletrônica. Bora, vai. E tem mais uma estátua para instalar aqui. Esqueci do monumento. Droga. Diminuiu mais 5. Ô, Marcelo, presta atenção, mano. Eu tô olhando aqui o monumento aqui toda hora, mas eu tinha que fazer várias coisas, não ia dar tempo. Eu tinha que fazer bloco de arenito, eu tinha que fazer um monte de coisa. Eu precisava de aço, não ia dar tempo. Vacilei. Tá bom. Vivendo e aprendendo. Lobo arregaça, hein? E ela tá velhona já, né? Beleza, agora temos arroz. Já já vamos ter. Agora eu não preciso mais da carne seca, né? Mas eu posso fazer uma refeiçãozinha melhor. Vamos lá. Construção gigantesca. Ver a missão. Chefe Tonzai está solicitando que você construa um monumento para honrar nativos que caíram em batalha. O tamanho do monumento. Precisa de 300 aço, 56 blocos de granito, 20 de arenito. Esse aqui tá mais fácil um pouco, não tá? Do que o outro. O outro tinha mais coisa. Era menor, mas tinha mais coisa. Eu vou aceitar isso aqui e agora eu vou ir brabo nessa missão aqui. Vamos lá. Instalar. Agora eu vou colocar essa bagaça aqui. Não posso colocar perto, né? Tem que colocar aqui. E eu preciso de blocos de arenito. Vamos ver. Tarefa. Mármore eu tenho. Granito eu deveria ter. Tenho granito. Deixa eu só montar aqui para eu ver o que precisa. Ah, é um quartinho separado. Eu sei que era aberto igual o outro, não é. Ô, louco.
velocidade. Oh, tão eficientes os bichos. Eu já tinha tudo. Nice. Missão completa, olha aí. Essa foi rápida. Essa foi bem rápida, inclusive. Raiz de cura. Se tiver alguma já disponível pra colher, pode colher. Aí, plantou arrozinho. Plantar raiz de cura. Meu, tá encaminhadinha essa base, viu? Vamos lá, pasta, dispensador de pasta de nutrientes. Deixa eu tirar aqui. Ele ocupa 3 espaços, não é isso? Só que não tem o aço. Não, ele ocupa 4. Vou meter o bichão aqui, ó. Não, é 3 mesmo. Então, desconstrói aqui. Desconstrói aqui. Lobinho. Ah, não desconstrói ainda não. Eu não tenho aço pra isso. Pera aí. Se eu desconstruir esse monumento agora, será que eu perco o bônus? Mano, é um ótimo momento pra testar. O bônus não, né? Será que acontece alguma coisa se eu desconstruir? Eu preciso testar, mano. Se eu não testar, eu não vou dormir hoje. E remover o piso, né? Vamos ver. Eita, grupo caçador de humanos. Sério? Sério mesmo que vocês vão fazer? Vão arriscar? Vamos lá. Restrição. Todo mundo no seguro. Breixo. Vem pra cá. Vamos ver se esses bichos são... Vamos ver se esses bichos são o bicho. Eles já vão pisar nas armadilhas tudo, vão se lascar inteiro. Ó, um já ficou ali. Agora eu dou a volta aqui por cima. E eles voltam pra cá. Dá até pra acelerar aqui. Oh, por fora não, Espartão. Não, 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 não. Tô aqui fora, vem buscar. Vamos lá que eu preciso finalizar esse episódio aí, mano. Vocês vão ficar rodando aí fora? Morreu, vacilão. Toma. Falta algum? Tem um ainda, né? Só mais um. Pronto. Resolvido. Easy. Por isso que é bom manter as armadilhas. Depois as armadilhas elas não fazem muita diferença, porque depois começa a ficar muito difícil as invasão, né? Mas a princípio é... Agora eu tenho muita comida, né? O problema é ficar repondo o material gasto. Eu preciso de 90 de aço. Ver se tem mais coisa aqui pra instalar. Eita, telhado desabou. Lobo, sai daí, lobo. É, caiu na cabeça dela. Tá lá, limpando ali fora, tá? Tá limpando. Doença grave.
o verde não tá indo lá? Quase foi, hein? Essa, o problema dessa velocidade rápida é isso, né? Bom, aparentemente eu não tive nenhum debuff não de... de ter desconstruído ali o negócio. Bom, agora seria um horário que ela estaria trabalhando, né? Já tá com dor? Só olhar aqui na guia médica. Colonos. Lobo. Não tá nem conseguindo andar. Nossa, zoou tanto assim? Caramba. Aí, recuperou. Tem mais coisa para instalar aqui de decoração. Instalar. Tem mais alguma? Acho que não, né? Não. Vamos lá, agora sim. Vamos finalizar esse episódio construindo o dispensador. E pasta de nutriente. E tem que pôr o funil, né? Eu tenho aço pra esse funil. Ou pelo menos dois funil. Mas dá pra pôr três aqui atrás. Tem um pequeno debuff de comer pasta de nutriente, né? Mas... agora eu tô cheio de ração. Cadê meu múfalo? Acho que ele morreu. Múfalo não, visão. E aí, deu bom? Deu bom, né? Ok, por enquanto vamos desabilitar as tarefas de comida. Suspender, suspender. Suspender, suspender. Ok, beleza. Finalizar esse episódio por aqui. Temos agora o dispensador de pasta de nutriente. Acho que agora o meu maior objetivo... ó, tem que instalar essas coisas lá nos quartos. Doença parasita muscular de novo. É... meu maior objetivo agora acho que seria... esperar terminar a pesquisa, né? Pra poder... negociar mais fácil esse monte de tranqueira que eu tenho aqui. E... agora eu tenho um monte de ração. Quanto eu tenho esse monte de ração? Eu pus pra fazer quantas? 150, tá? Beleza. Vamos colocar aqui fora aqui um... vamos lá. Uma zona... zona de estoque. Toque, prioridade crítica, proibir tudo, permitir ração. Certo? Vamos finalizar esse episódio por aqui. Estamos indo muito bem agora. A gente se vê no próximo episódio. É, agora seria um bom momento para eu começar a ir atrás da coluna do boi. Eu não vou te abandonar, boi. Não vou. A gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.